Se para muitos ele é o mito, para o governador do estado do Piauí, o Rafael Fontelli, o Bolsonaro nunca passou e não passa do inimigo da federação. Eu vou soltar um trecho do discurso do governador do estado do Piauí, Rafael Fontelli, em uma das edições, a 10ª edição da Caravana Federativa, que teve de passagem no Piauí com a presença de vários ministros e do presidente Lula. Dá uma olhadinha no que fala o governador do estado do Piauí. Eu queria aqui destacar essa transformação, presidente, que o Piauí passou nesses 20 anos, em que liderou o estado o ex-governador Wellington, que pôde governar os seus dois primeiros mandatos com o senhor na presidência, e os outros dois mandatos que ele governou sem o senhor na presidência e sem a presidenta Dilma. Na verdade, só aquele apenas o ano de 2015, que praticamente já uma estabilidade instalada no país já desde aquele momento. Mas o estado do Piauí, presidente, a partir do modelo que foi desenvolvido pelo governador Wellington e pelo senhor, ajudando fortemente, mesmo no período do desgoverno em nível federal, o Piauí continua avançando, dada a solidez desse projeto de desenvolvimento socioeconômico que nosso time, liderado pelo Wellington, foi capaz de desenvolver. Agora, é claro que nos momentos em que o senhor esteve à frente, ou a presidenta Dilma esteve à frente, o avanço foi mais acelerado, foi mais rápido. Então, o Piauí, e quem atesta isso não somos nós, mas são órgãos de grande credibilidade, como é o Programa das Nações Unidas, da ONU, atestou que nesses 20 anos, o lugar do Brasil que mais avançou nos seus indicadores sociais foi o estado do Piauí. Esses 20 anos, nós saímos de uma situação de muita miséria. Não é à toa que o senhor escolheu o Piauí para lançar a estratégia do Fome Zero, que depois se transformou no Bolsa Família, porque, de fato, dada a sua sensibilidade e o seu compromisso verdadeiro de governar para quem mais precisa, para os mais pobres, e se mantém esse compromisso, o senhor tinha que fazer, obviamente, um trabalho especial nos lugares que careciam mais do poder público, sobretudo do poder público federal. Então, o Piauí virou um case de sucesso em matéria de enfrentamento à pobreza, à fome, à miséria. Isso já está consolidado não só para nós, piauienses, mas acredito que de todo o Brasil já há um reconhecimento. Não que sejamos um estado rico, ainda somos um estado pobre, mas a situação de miséria que estava, comparada com a de hoje, é um Piauí totalmente diferente. E esse estado, presidente, que o reelegeu com a maior votação dentre todos, e distante do segundo colocado, tá? Piauí foi 77, o segundo foi 72. Então, foi ganhamos e ganhamos bem. Esse estado renovou a expectativa de continuar nessa trajetória de crescimento extremamente acelerada. E claro que a gente não pode lançar mão apenas das mesmas coisas. Por quê? Porque nós já conseguimos, mesmo quando tivemos um governo federal inimigo da federação, que desfez os programas sociais, quase todos que o senhor implementou, e continuou crescendo, mesmo nesse cenário de adversidade, porque aqui nós acertamos o passo nessa direção, nesse modelo de desenvolvimento que preza, claro, pelo crescimento econômico, mas, sobretudo, pela redução das desigualdades sociais. Então, esse novo Piauí, que eu tenho a honra de governar, a partir de uma sugestão do Wellington, e que a nossa base aliada abraçou, e que o senhor apoiou, e que esse time todo que está aqui, a grande maioria, nos apoiou, esse novo Piauí, obviamente, que renova
sua estratégia de continuar crescendo e melhorando seus indicadores sociais nessa nova economia que tem novos desafios. E por isso que a gente fica extremamente feliz de ver que nesse novo ciclo do Piauí, a gente de novo pode contar com Vossa Excelência, pode contar com o presidente Lula, pode contar com o governo federal. E a maior prova que a gente pode contar com o governo federal está simbolizada, ministro Padilha, nesta caravana federativa. Ora, todos nós sabemos, presidente, que há uma concentração de recursos na União. A nossa federação, ela é meio degenerada nesse aspecto. Você tem 60% do bolo tributário no governo federal, só 40% com estados e municípios. Então, o que é que Brasília tem que fazer? O que é que o governo federal tem que fazer? O que o senhor está fazendo? Parceria com os governos estaduais e com os governos municipais, numa direção dada pelo governo federal, que é quem tem que dar a direção do país, obviamente, em qualquer lugar do mundo é assim, mas tendo essa visão de descentralizar recursos, de levar educação, saúde, segurança, governo digital, habitação, o que quer que seja, nessa visão de federação. E essa visão de federação o senhor tem desde a sua origem, desde a sua luta sindical, desde a sua luta política, percebendo que esse Brasil é gigante, heterogêneo, e que, portanto, a cúpula do governo tem que estar próximo dos entes subnacionais, dos estados e dos municípios. E pesando mais a mão naqueles que mais precisam, por óbvio. Senão você vai continuar com um Brasil desigual regionalmente, como nós somos desiguais, presidente. O nosso Nordeste, o meu Nordeste e o seu Nordeste, tem 29% da população, mas só tem 14% do PIB. E a gente tem que avançar para industrializar de verdade o Nordeste. Porque somente a indústria, somente a agregação de valor é que vai mudar essa realidade de desigualdade regional. Então, por isso que a gente está imensamente feliz. Porque o Piauí, presidente, está com um planejamento bem organizado. Nós sabemos o que queremos. Nós construímos um plano de governo e uma visão de futuro do Estado com muita participação social e com muito planejamento. E, portanto, a sua vinda aqui mais uma vez, o fato do senhor abraçar os nossos projetos, nos deixa confiantes, porque é claro que nós não podemos fazer sozinhos, precisamos muito do governo federal. Então, eu queria, primeiramente, parabenizá-lo pela iniciativa da Caravana Federativa, em nome do ministro Padilha. Nós somos a 10ª caravana, mas a primeira que contou com o presidente Lula, viu, pessoal? E não adianta os outros estados ficar chateadão, porque tinha que ser assim mesmo, porque aqui foi o que votou mais no Lula, tá? Então tem que ser desse jeito mesmo. Então os prefeitos, os gestores, não é que a caravana vai resolver tudo aqui nesses dois dias, mas é um sinal claro de que o senhor valoriza a federação, valoriza os gestores municipais, valoriza os gestores estaduais. No governo anterior, o Wellington e eu, para podermos pegar uma operação de crédito que o Estado tinha direito, atestado pelo ministro da Economia, nós tivemos que recorrer duas vezes ao Supremo Tribunal Federal. Para você ter uma ideia do nível de perseguição. Então, isso precisa ficar claro. O presidente que valoriza a federação, o presidente que valoriza estados e municípios, é o presidente Lula. Isso não pode ter dúvida. E o Bolsonaro teve o tratamento aí com as palavras do governador que ele fez por merecer. Além de não ter feito nada pelo país, pelo estado do Piauí, ele ainda perseguia, como o governador falou, um recurso que era de direito do estado, teve que recorrer duas vezes à Suprema Corte para que o governo federal, na época do Bolsonaro, liberasse esse recurso. Mesmo esse recurso já estando atestado pelo ministro Paulo Guedes, que era o ministro da Economia naquela época. E para você que não sabe o que é a Caravana Federativa, já está em sua 10ª edição, o estado do Piauí, vai percorrer todos os estados da Federação Brasileira. É uma forma de aproximar ali gestores estaduais e municipais com os órgãos federais. Só para vocês terem uma ideia, nessa edição, na 10ª edição da Caravana Federativa no estado do Piauí,
ficou lá por 2 dias, tinham 50 órgãos do governo que estavam lá na capital piauiense para receber as demandas dos órgãos estaduais e dos gestores municipais. É mais uma ação diferenciada feita pelo governo Lula, que não persegue, trabalha sem olhar quem, não quer saber em quem que o cara votou. O Lula quer é desenvolver o país. E com isso, eu acredito que tem muito bolsonarista já criticando o governador Rafael Fontelli, já que eles falam que o Rafael Fontelli é um governador turista, porque viaja bastante, mas ele viaja em busca de investimentos, de recursos para o estado do Piauí.